No dia 24 de junho, fomos até a Vila Texas, no interior do município de Chopinzinho, Paraná, para registrar o Encontro Nacional dos Colecionadores e Admiradores do Tex. Na ocasião, o Clube Tex Brasil estava comemorando 10 anos. E já tem vídeo aqui no canal sobre o evento, que estarei deixando no card e no final do vídeo. Ao cair da noite, fomos até o município vizinho de São João, que para fazer jus ao nome, tem o recorde de maior fogueira do Brasil, chegando a 62 metros de altura. Aliás, eu já falo das medidas que a fogueira atingiu em 2023, mas antes, quero dizer de algumas dificuldades que encontramos por falta de informação prévia. Nem me passou pela cabeça que seria um evento tão prestigiado quanto é, muito menos que reuniria tanta gente. Ingenuidade da minha parte. Já na entrada da cidade, não era mais possível encontrar estacionamento. Mas seguindo a minha intuição, ou talvez teimosia ou curiosidade, fui entrando na cidade, lentamente por conta do trânsito caótico daquele momento. A cerca de 1 quilômetro do local da fogueira, eu consegui uma vaga um tanto quanto perigosa. Por isso ninguém tinha estacionado ali, ficava no limite permitido, mas junto a uma rotatória. Fomos a pé até a fogueira, mesmo sem saber o endereço, pois era fácil, bastava seguir a multidão, como já dizia Amado Batista. Passamos direto pela fila, que dava cerca de 1 quilômetro ou até mais, e fomos direto para os portões para tentar entender o que estava acontecendo. Ao chegar lá, vimos que tinha outra fila que vinha na direção oposta, e possivelmente com a mesma extensão. Detalhe, hein? Cada fila, na verdade, era quadrupla, o que, se somar unicamente as 8 filas, dava provavelmente uns 5 quilômetros. Fiquei um tanto decepcionado, afinal fiz quase 250 quilômetros para ver a maior fogueira do Brasil, mas não estava disposto a amanhecer na fila para isso. Então, subi meu drone para ver o tamanho da fila e me aproximar da fogueira, que ainda estava apagada. Quando de repente os seguranças que estavam fazendo revista individual se deram conta que não seria possível revistar todo mundo, então liberaram a entrada. Mesmo com a entrada liberada, foram pelo menos uns 30 minutos até a situação se normalizar e as filas se desfazerem. Por volta das 22 horas, após uma contagem regressiva, a fogueira foi acesa automaticamente ao soar dos fogos, que aliás queimaram por cerca de 30 minutos. Depois que os fogos cessaram, subi meu drone para fazer a medição. Segundo os organizadores, a fogueira teria 53 metros de altura, mas acredito que essa medição tenha sido levada em conta até mesmo as hastes das bandeiras. Com o meu drone, subi até a altura real da fogueira e medi 46 metros de altura, o que não é nada baixo. Em resumo, valeu a pena ter feito essa distância, pois a fogueira é realmente encantadora. E para quem teve em sua infância a fogueira sempre presente no dia de São João, vale muito a pena ver, mas não cometam o mesmo erro. Cheguem antes, se organizem, informem-se. Agora deixo um pouco da queima de fogos e também da própria fogueira para vocês, mas não sem antes pedir a sua ajudinha para que o nosso canal possa chegar a 100 mil inscritos. Inscreva-se, não custa nada, deixe seu like e comente o que achou da maior fogueira do Brasil.